O Centro Espírita Allan Kardec de Cianorte está comemorando o mês espírita. O mês de outubro foi voltado a palestras e seminários que foram realizados no Centro Espírita Allan Kardec, na Rua Abolição, área central de Cianorte. Foi um mês de bênçãos, onde a casa recebeu muitos amigos, visitantes e muitos palestrantes. O mês de outubro é o nosso mês espírita, comemorado, né, anualmente. Essa é a nossa décimo mês espírita, né? Começou com o Paulo, como presidente, e agora eu, nas minhas duas gestões. É o mês que a gente recebe pessoas da URI, né, da Federação Espírita do Paraná, como recebemos o segundo vice-presidente, que é o Luiz Henrique, recebemos o Wilson Reis, que também trabalha dentro da federação, recebemos o advogado da FEB, né, da Federação Espírita Brasileira, um dos advogados, o Francisco Ferraz, que foi esse último sábado, e mais os palestrantes da região, que nós sempre trazemos, né, e programamos os de fora no sábado e na segunda os da região. Durante o mês, vários palestrantes falaram sobre vários temas. Temas atuais. Na última segunda-feira, dia 24 de outubro, foi a vez do amigo Edson Mundim Ferreira, presidente da 11ª União Regional Espírita. O Espiritismo sempre nos oferece um momento de reflexão, um momento, uma oportunidade de conhecermos um pouco mais a doutrina de Jesus e a mensagem espírita que desvela para nós a espiritualidade, o mundo espiritual, com todas as relações do nossa para com os espíritos. Uma outra atração do mês espírita foi a presença do coral Alegria Cristã, um grupo de louvor formado por membros do Centro Espírita Allan Kardec. Coral, né, a música encanta a alma. E cantar faz muito bem para quem canta, para quem ouve. Então é muito gostoso, né? Faz parte da nossa educação íntima, da desenvolver nossa sensibilidade. Então o Centro Espírita Allan Kardec propiciou aos participantes, aos trabalhadores, tanto nós que somos estudantes da casa, trabalhadores, como as pessoas que vêm nos escutar. A gente fala com muita alegria, com muita doçura, para que todos possam vir e se encantar junto com a gente.